Boa tarde, meu povo. Hoje um domingão. Temos aqui na Nova Floresta, Mato Grosso do Sul. Positivo. Temos aí, ó, gravando um vídeo, mais um vídeo pro canal do Canarinho. Ontem nós estávamos falando com o Nene aqui em Sinop, hein? Tiramos umas fotos com o Nene. Temos bastante fã do Nene, hein, gente? Agora estamos aqui em Sinop, ó. Em Alvorada. Tava em Sinop hoje, saí cedo de lá, ó. Olha como é que tá o movimento aqui na cidade de caminhão. Rapaz do céu, coisa de louco, ó. Olha o ferro. Dá uma olhada pra você ver. Caminhão virado milho, ó. E aqui tá a nossa quarto eixo aqui, ó. Descarreguemos a prancha da Rodomoura lá em Vera, Mato Grosso. Aí agora temos indo buscar madeira. 40 toneladas, 35 metros de madeira cúbica. Olha os eixinhos da quarto eixo, já tá levantado. Só temos indo com eixo, ó, pra pagar pedágio. Olha aqui, ó. Tá levantadinho. Quarto eixo que tá meio levantado, mas ele demora pra subir. Vamos ter que ver o que tá acontecendo no bichinho. Tá até estralando tudo aqui o trem. Coloque em cima d'água. Eu vou dar uma olhada aqui nessa caixa. Como é que tá o bagulho aqui pra nós fazer comida na estrada. Eu não sabia que tinha uma caixa aqui de comida. Tô conseguindo abrir aqui, vamos ver. Aí, abrimos. Agora sim. Aí, ó. Temos tudo aí, ó. Vou dar uma olhada. Tem óleo, tem açúcar, tem café. Aí. Tem prato, tem chaleira. Eu fui e comprei bule. Tem um fogão. Ou pior, arrozinho. Não preciso comprar, eu ia comprar. Tem salzinho. Uma panelinha. Vamos ver se tem uma. O que tem aqui dentro? Tem uma batata aqui, fazer batata doce. Margarina. Aqui é de pendurar as linguiças, ó. Mas não tem nada aqui, é só o positivo. Tem um arroz, tem que comprar uma saladinha, um negocinho aí pra nós fazer aqui. Aí, meu povo, tá vendo? Vamos guardar essa caixinha aqui, que aqui é a gavetinha dela, ó. Aqui vamos guardar essa panelinha. Não tem óleo, tem... Deixa eu ver o que tem nessa lata aqui. Nada. Deixa aí pros caras. Então tem copo. Coador tá lá dentro, café tá lá dentro, fósforo tá lá dentro. Banquinho pra nós sentar aqui, uma cadeirinha tem, ó. É o que eu queria, comprar um não vai precisar. Positivo. É. Vamos fechar o negócio aqui. Só no lugar tinha que comprar uma banha. Aí, ó. Tá aí a bichinha, ó. Ó a borvinha. Bem engatadinha, bem ajeitadinha. E carreta abandonada aqui, tipo milho. Olha, ó. Cadeira puxatória. Olha. Aonde tá o porvinho do baixote? É isso aí, meus reis. Temos aí, ó. Firme puxando aí pra Rodomoura. Aí, ó. Vamos mostrar a BR agora pelo movimento, como é que tá, ó. BR boa, nós aqui de novo, ó. 100% trabalhando, graças a Deus. É o que Deus manda pra nós, né? E temos aí, ó. Olha as máquinas lá. Olha a pranchinha. Onde tá a bichinha ali. Olha a bichona, que nós gostamos de trabalhar com ela. Somos especializados nesse tipo de serviço. Temos curso de tudo quanto é tipo. Por isso que estamos fazendo uns fretes para Rodomoura, hein? O caminhão deles, hein? E os homens parecem que querem me segurar meio direto lá, hein? Vamos ver. Nós vamos aguentar o repuxo. Olha ali. Olha ali. Olha o sossego. Tá vendo? Chama. Aí, ó. É isso aí. É moinho aí, ó. Olha a BR. Olha o preço do litro do diesel aqui do Mato Grosso do Norte, cara. Tem cabimentos aqui, como baixou 7
6,10 o comum e 7,20 o aditivado. Eu paguei 5,78 no Paraná, 6,20 no Mato Grosso, lá em Floresta, Mato Grosso. E daí paguei aqui 6,04 ali em Sinop. Como é que pode dar tanta diferença assim, um do outro? Ó, temos aí uma volvinha aqui, uma vequinha, toquinho. Deve puxar um graneleirinho só. Aí, pessoal, vamos lá, curte o canal do Canarinho do Baixo lá, ó. Temos agora nas estradas aí com a carreta aí, ó. Creio Deus que vamos fazer vídeo meio diretão pra vocês aí, ó. Vamos curtindo lá, vamos dando seu like, vamos ajudando o Canarinho. E temos aí, ó. Ó. Pensa num sossego. Sossego dos sossegos. É nóis, chama. Ó a potência, ó. Ó as potências. As potências das máquinas pesadas aí, ó. E nós temos uma cegonha aqui, ó. Ó uma cegonhona aqui na frente, ó. Um Actos, Mercedão 2546, hein? Luxo. Aí, ó. Chama que vem. Vamos carregar madeira em Bandeirantes para ir para Cascavel. Acho que eu vou tocar a mão um pouco, fico pós aqui, sei lá, sair daqui umas 3h30, 4 da manhã. Aí esses 200 e poucos km eu faço. Chego lá cedinho. Olha o Casa Grande, posto combustível. Esses caras é forte. Olha lá o motorista. Chama. Ó, caminhão boiadeira. Mercedão aqui é luxo, vamos puxar o gado. É luxo. Boi aqui eu vou falar pra você, cara. Olha o outro luxo passando ali, ó. Vê? Aí tem mais. Quando começa uma boiada, um atrás do outro. Vamos ver. Não estou enganado? Não, acho que não. É isso aí, ó. Olha lá. Olha as planchinhas, já parou. Esse horário já estão tudo paradinho. Chegaram agora, eu acho. Gostaram. Aqui, ó. Alto posto Casa Grande aqui da Petrobras. Olha lá. Olha lá no canto lá. Alta elétrica, quem precisa, eu preciso, mas não vai dar pra mexer aqui. Troca de óleo. Borracharia lá do outro lado. Vocês dá pra ver. E atrás desse caminhão aqui tem mecânica. O posto é um luxo, hein? Eu acho que eu vou ficar por aqui, pessoal. Dar uma descansadinha, bem descansadinha. Entendeu? Não vou andar mais hoje mesmo. Vou ficar por aqui mesmo. Eu acho que vou ficar por aqui. Não, mas vou tocar mais um pouquinho. Deixa outro posto aí pra frente. Ó. Que massa, que massa. Chama transporte, tá nas estradas aí pra Rodomoura. Tô mexendo aí, pessoal. Se alguém precisar uma hora de puxar máquina pesada aí, ó, só falar com o tio Mi, 999250971, Cascavel, Paraná. Uma pranchinha lá de 18 metros. Uma FM 370 2013. Luxo, documentada até o nariz. Aí, ó. Olha, ó, música ao vivo ali, ó. Chama. Olha isso aqui, cara. Tem cabimento uma carreta desse tamanho aqui, cara, a altura. Rapaz do céu, abaixo é um luxo pra pilotar aí. E essa monstra aqui? Hã? Rapaz de misericórdia. Ó. Isso é cambão ou é dólar? Tô meio perdido.
Olha lá, auto elétrico. O cabo tava lá dentro, ó. Sossegado, ó. Ei. Olha o outro lá. Falei de uma ou outra lá. Mas aquela lá não é tão alta que nem essa aqui. Essa é alta, hein? Ó, estacionamento, ó. Ali tem mais um. Vocês veem mais um caminhãozinho pranchinha. Ó. Bicha máquina. Lá tem outro. Ó. O negócio é doido, hein? Olha. Você tá doido, filho. Aí, ó. Positivo. Que massa, hein, cara? Que posto grande esse aqui, hein? Olha. Essa aqui, 30 metros. 25,5, hein? Não é nem 30, olha o tamanho. Hã? Deus me defenda, cara. Chama. Ó, ali tá. Eles estão curtindo ali uma musiquinha, ó. Oh, é forte, hein? Vai com Deus. Chama. É, o bicho tá bom. Olha o resgate aqui, ó. Povo do resgate aqui na frente, ó. Com Deus. Aí, pessoal. Pra quem não conhecia o posto Casa Grande, Floresta, tá aí, ó. Ó, senhor motorista, calça seu veículo. Você viu? Chama. Olha o restaurante ali, ó. Banheiros pra tomar banho, eu creio que tem. Entendeu? Mas é isso aí, pessoal. Por hoje é só. Até a próxima. Acho que vou andar mais um pouquinho. E fui.